Sejam muito bem-vindos para o nosso programa Coração Agostiniano. Sim, estamos retomando a nossa série de programas neste ano em que a província agostiniana do Brasil celebra o seu décimo ano de fundação. E para celebrarmos e registrarmos esse fato histórico e tão importante na vida da nossa ordem e da nossa província, nós teremos uma série de programas tratando a respeito da nossa história, do nosso apostolado, das vocações e de tantos outros fatos importantes que marcam e que continuam a marcar a nossa vida. Seja bem-vindo, seja bem-vinda e acompanhe-nos nesta série bonita de programa que nós iniciamos hoje. E para iniciarmos muito bem esta nossa programação, hoje nós temos a alegria de receber conosco os freis Eliseu e Paulo, sejam muito bem-vindos. É uma alegria ter a vocês conosco aqui nesta, neste nosso programa para juntos falarmos sobre um tema muito bas e importante e relevante que é a vida e a história do Beato Mariano de la Mata. Mas antes disso, gostaria que os senhores. Se apresentassem e falassem um pouco a respeito de si, da sua vocação, para que todos os nossos, o nosso público, conheçam um pouquinho da vida e da história dos senhores. Bom, pues, eu sou Frei Eliseu Lopes, vindo da Espanha, eu aqui no Brasil, 16 anos. A minha vocação, acho que já nasceu, como falava o profeta, no seio materno, já, né? porque en la casa tenía una tradición de religiosos. Un tío mío, hermano de mi amada, religioso agustiniano, eh, otros tres primos y hermanos también, religiosos agustinianos, un tío cura por parte de mi abuelo, por parte de mi papá otro tío, entonces era un ambiente ya familiar. Y la gente creció en ese ambiente y siempre con ese sello, olando especialmente para mi tío, fue a referencia. Morreo hace poco tiempo, con 101 años. ¿Eh? Siempre fue una referencia para mí. Y a veces lembro una pequeña anécdota de unos eh, sacerdotes que llegaron allá a mi casa para un evento, una celebración, y me ofrecieron era una crianza de 7 años, me ofrecieron un racimo de uvas y me decían: Si vos ven conozco a un cocinario, te damos este racimo de uvas. Mis ojos iban atrás. Mas yo respondí: No, yo voy a ser como mi tío A vocação já vem presentar. Excelente, é uma família que de fato já vem com vários exemplos e várias pessoas é. que também seguiram por esse caminho. É. Muito obrigado, Frei Eliseu. E o senhor, Frei Paulo, conte-nos um pouco da sua história. Então, eu sou o Frei Paulo, né? Passo 86 anos, 56 anos no Brasil, né? E como foi o chamado de Deus na minha vocação? Pois a vocação sabemos que é um tom de Deus, um chamado que necessita da resposta humana, daquele que é chamado. E os chamados de Deus vão acontecendo na nossa vida, por sinais internos da vida espiritual e de cada um por sinais externos. Eu, aos oito anos, já era coroinha. Né? Continuou sendo Coruinha e o, o barco, ele sempre me, me, me chamava né? quando não tinha né? outros para ajudá-lo. E até eh, os 12 anos que fui para o seminário, então era o coroinha, de, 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 era o preferido do pároco. É. Então, é, a minha vocação, pois, é, meus pais sempre foram muito religiosos. Los domingos caminábamos más de un kilómetro para ir a la misa, que no era en la propia aldea, era en la aldea vecina porque no tenía todos los domingos, Mas eh, todos los domingos la gente no faltaba la misa. Y tenía una costumbre en la eh, aldea de visitar las casas, una capelinha dedicada a la Sagrada Familia. Eh. E cada mais ou menos 20 ou antes de ou 25 dias, eh, passava pelas pela casa, a gente fazia o recebimento eh, da Sagrada Família, da capelinha Sagrada Família, com as orações próprias, e depois, ao dia seguinte, a despedida a entrega. e a Então, esse, essa parte religiosa influía, não, não, eu sentia esse. Esses, esses chamados assim. Né? É, aí eu, daí a gente foi então fez a primeira comunhão e foi também isso, isso aí, aos oito anos. E a gente quem preparava foi era o parroco, mas preparava também ajudava também na escola a professora que se chamava maestra e essa maestra era irmã de un Frey Agustiniano que estaba aquí en Brasil, ¿no? que trabajaba aquí, aquí en Santa Agustín. Entonces, él preparaba, ayudaba y preparaba y en el mes de mayo hacia el y el a Nuestra Señora Lana. ¿no? Entonces, fue esa, esa parte religiosa que a gente, es gente, podemos decir, ¿no? Esses acontecimentos, sinais, esses sinais internos. Entendi, é. Frei. É. E, é, e é muito bonito, né? Porque o senhor dizia que por meio dessa pessoa, essa maestra que ajudava a preparação, que tinha um irmão agostiniano aqui no Brasil. Então, certamente, isso foi acendendo no senhor essa chama, né? O senhor que é espanhol é. e que já está no Brasil há quanto tempo? Pois é, há 56 anos. 56 anos e atualmente é. o senhor está residindo onde é, atualmente a gente tem que continuar na paróquia São Agostinho no centro de São Paulo na perquero na estação perquero do metrô é. depois de ter duas vezes parou com a gente voltou a terceira vez Sim. <laughs> para, para a paróquia São Agostinho sem dúvida nenhuma dois grandes exemplos de vida e de vocação que nos ajudam também a nós para compreendermos o chamado que Deus faz a cada um de nós para servi-lo. Servir numa vida de busca de Deus, numa busca de santidade, como é o desejo que o próprio Senhor nos pede no Santo Evangelho. E o Beato Mariano, com toda certeza, é para nós um exemplo muito próximo de alguém que viveu a sua vocação, que viveu a santidade, e no dia a dia dele nos deixa um exemplo de também, Cumprir a nossa vocação, fazer a vontade de Deus a serviço dos nossos irmãos e irmãs, para assim chegar também à santidade por meio do serviço. Frei Eliseu, o senhor pode contar para nós um pouquinho a respeito de como foi a vida, a biografia do Beato Mariano, para conhecermos a ele um pouco melhor? Bom, bueno, pues, para começar, dizer que o Beato Mariano nasceu na Espanha, na Puebla de. La de de, de, Puebla de, bandera, barrio, de barrio, barrio de la, de la barrio Puebla. De la puebla, en Palencia, en España. Una que yo llamas de Castilla y León. Ordenado sacerdote, la por el año 30. Su primer destino fue un colegio que teníamos en Cantabria, en Santander, al norte de España. Y la estuve un año. Y en no, el año 31 fue enviado para Brasil. Y ese eh, aterrizó, diríamos, o fue a parar su primer destino en Tacuaritinga nacida ya interior de San Pablo. La fue vigario la parroquia que le vamos agustinianos, parroquia San Sebastián, y también capelandas y más agustinas misionarias. Y aos pocos, en el año 33, fue destinado para San Pablo, ¿eh? no colegio Santo Agustino, parroquia Santo Agustino, donde nos moramos precisamente ahora. ¿eh? Por dos veces fue destinado para esta casa de San Pablo. Y él, pues, fue una persona muy dedicada a las personas necesitadas, con una sensibilidad especial, especialmente a los pobres, menesterosos, a los doentes, a las crianzas. ¿eh? Fue muy dedicado en toda actividad pastoral. Y así es, seo, como párroco, como vigario, eh, como también docente, dando aulas no colegio. En un momento dado, fue enviado. Para o norte de San Pablo, ya en San José de Río Preto. Esteve desde el año 49 a 60. Fueron allí 11 años y quiero remarcar esto porque es un lugar donde ten especial devoción al Padre Mariano. 11 años que moró lá y, ainda muchas personas que conocieron él, y lembran así con mucha viveza a su dedicación, a su proximidad, a forma de. Partillar sus sonrisos, sus cosas, su alegría, él visitaba con frecuencia a las personas, por supuesto, los doentes siempre fue su debilidad, eh, las personas idosas, entonces fue una persona muy, muy dedicada a un Eh, ya entonces, yo falei con muchos de aquel lugar, me falaban estamos realmente falando con un santo, entonces él ya tenía esa vivencia profunda, ¿no? después de ano 60, él voltó para... Para acá, para San Pablo, ¿eh? y aquí eh, morrió en el año 83. ¿eh? Antes de ser igual, un dato también fue viceprovincial. ¿eh? La provincia, entonces, que hablamos del Santísimo Nombre de Jesús, entonces también tiene ese cargo de responsabilidad. ¿eh? Y luego, con mucho empeño, también llamada su oficina de Santa Rita, ¿eh? dedicada a hacer ensobáis y ropiñas así para las crianzas, para las más. Eh, necesitadas. Entonces foi unha persoa moito dedicada, moito dedicada aos demais. Non sei se había máis eh máisas santos así sobre o Padre Mariano, eh dizer eso que súa vocación era sempre servir a Deus a través do próximo, né eh? unha sensibilidade especial para dizer eu teño que estar atendendo ás persoas que me necesitan. A veces se cuestionaban a comunidade, "Mas Padre Mariano, como vosé Faltou o rei aos reis, faltou as atividades comunitárias, e a sua resposta é: os pobres me necessitam. Você tinha que ir ao hospital a dar uma unção, dizer: a morte não tem espera. Era a sua resposta e era seu compromisso sempre com os necessitados. Muito bonito o exemplo da sua vida. E, e mais bonito é perceber que é um santo que viveu no nosso meio. Na cidade de São Paulo, na cidade de São José do Rio Preto, onde de fato existe uma devoção bastante grande a ele. E é interessante também porque na vida do Beato Mariano nós não encontramos feitos extraordinários, não é, Frei? Porque às vezes nós temos a ideia, uma noção de que aquela pessoa santa, nós acabamos conhecendo e entendendo isso na nossa cultura católica, que às vezes nos dá a impressão de que o santo é apenas aquela pessoa que faz milagres extraordinários e que em vida demonstra sinais prodigiosos. Mas o Beato Mariano viveu a sua santidade de uma maneira simples, dentro do convento agostiniano e no auxílio, sobretudo, aos pobres e aos enfermos. Como os senhores percebem essa vivência da santidade no cotidiano? Nós precisamos mesmo sair por aí fazendo milagres? Para dizer que uma pessoa é santa ou ver milagres acontecendo para dizer que uma pessoa é santa ou a santidade ela pode corresponder a uma vida de coerência no dia a dia, de coerência com o Evangelho. Como os senhores percebem isso e como também se percebia isso na vida do Beato Mariano, principalmente o senhor Frei Paulo? que viveu com o Beato Mariano, não é verdade? Realmente essa simplicidade, né? essa naturalidade. Né? O primeiro contato que a gente teve com ele é quando a gente chegou, que era 1966. Ele não recebeu em São Paulo junto com outros três irmãos, né? E ele ele nos levou a nos presentó al cónsul español para hacer la inscripción de nacionalidad y tal. Fue él el que hizo todo ese eh, de inicio, donde la gente ya tuvo aquel recibimiento amable. Y, y después yo estuve con él eh, de, de 1974 hasta que él falleció. En 83. Y durante ese tiempo, eh, eh, en, en el 76, eh, oh, era paroco, fue nombrado paroco, y él eh, era vigario, vigario cooperador, eh, vigario parroquial. Eh. Entonces, la actuación de él en la parroquia era con aquella dedicación. Eh, él celebró siempre a primera misa ¿sí? y atendía aparte la parte de la mañana, sobre todo que tenía grande cantidad en, aquella, en la plaza de Santa Agustín, tenía muchos mendigos y entraban en a iglesia, él los recibía ¿sí? y, y ellos ficaban más contentos, a veces. No por el dinero que le daba, sino por la conversa que le tenía, colocando la mano sobre el sobre hombro de y e hablando con él. Entonces, para mí, salían más felices por la conversa que por el dinero que, que siempre que ofrecía. Entonces, teve todo ese atendimiento, como le dice e, a los doentes y a las oficinas de, de caridad. Y e después, gente eu, Percebi e vi com meus próprios olhos, é né, como descia né, pelo elevador, né, no, no inverno, né, levando cobertor para os mendigos que, que estavam ali embaixo da cornisa do teatro. Né. Então, eu vi mais de uma vez esse, esse fato dele descer né, de noite. esa noche fría de, de junio, eh, descendo con, los con un cobertor y colocando con toda amabilidad no, a que le no acordase encima del mendigo que estaba allí en bajo del terrazo, eh, de la de, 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 de cornisa del do, do teatro. Eh. Son esos fatos así marcantes que yo puso resaltar la actividad del padre Mariano eh, en la parroquia. Sim, é bastante bonito, Frei Paulo, quando o senhor é. traz esses exemplos, porque aqui está contemplado muito daquilo que foi a vivência do próprio Cristo. Porque o senhor dizia sobre. A primeira coisa que ele fazia era celebrar a missa de manhã é. na paróquia. É. E depois da missa, ele passava toda a manhã atendendo os fiéis que uhum. vinham e certamente nesses atendimentos ele ouvia as confissões é. dava bênçãos é. e então um templo aí toda a dimensão espiritual e transcendente da vida de é. uma pessoa que então, busca então. a santidade então, exatamente então na manhã ele é dedicado na paróquia e de tarde ele atendia as oficinas e que também né, dentro da outra dimensão daquilo que o senhor coloca que é a dimensão da caridade que acolhia as pessoas, todas elas, como o senhor falava, os mais pobres, daquelas pessoas que precisavam, ele atendia, ele recebia, não apenas pela situação material, mas as acolhia com amor, com caridade, porque falava com elas, porque as ouvia porque conversava e realmente acolhia, inclusive, como o senhor disse, com o toque, lhes tocando o ombro, ficando com elas. Isso é muito bonito, porque aqui a gente contempla a santidade daquele homem que reza, da pessoa que é de Deus, mas também da pessoa que está completamente envolvida com a caridade e a fraternidade, de acolher, de amar o pobre, de dar o alimento, de ir à noite... Na porta do teatro, sob a marquise do teatro, cobrir o pobre com um cobertor que ele saía do convento para poder fazer isso. isso é santidade, não é, Frei Eliseu? Nessas pequenas certo. coisas do dia a dia, revelando a santidade. Eu ia que viver com coerência nosso ser cristão. O oh, santo não tem que ser essa pessoa que sai pela rua dando vozes, é. Eh, haciendo cosas exquisitas, no, es vivir en profundidad y sea, ser cristal, ser coherente. Y esa coherencia se manifiesta especialmente en lo amor al próximo, las personas que están próximas de nosotros. Entonces, ser santo es posible. ¿eh? Esta es una persona de hoy en día, ¿eh? no hace tanto tiempo que morreu y ya falo, muchas personas conocieron él y viven hoy. ¿eh? Entonces, fue una persona normal, más con una vivencia profunda. Ahí está el secreto. Então, senhores, acham que nós e também aquelas pessoas que acompanham o nosso programa somos também capazes e temos condições de um dia chegar à santidade seguindo o exemplo e o modelo do Beato Mariano? Será que conseguimos? Sim, com a graça de Deus. Não com nossas forças, é. mas com a força que Deus nos dá. Nós somos fracos, mas <laughs> com a graça de Deus acho que poderíamos, podemos alcançar, chegar. E o objetivo de todos os seres santos com os. Convôso, Pai Celestial e Santo, é o pedido do próprio, do próprio Cristo para todos nós, para todo cristão. Então, se Cristo pediu, é porque realmente Ele nos dá a graça, como os senhores falaram. Não pelas nossas próprias forças, mas pela força e pela graça de Deus. Fomos chamados, fomos convidados pelo Senhor a esta vida e por isso nós temos estes grandes exemplos de tantos homens e mulheres que nos precederam na fé. E que nos ajudam a compreender o quanto é possível, sim, atingir a santidade, porque esse é o desejo de Deus. Mas nós precisamos falar sobre duas coisas. Primeiro, a santidade, como esse chamado que Deus faz a todos nós, e como os senhores testemunharam, é, podemos e devemos fazer essa busca, mas existe também a santidade enquanto um processo de reconhecimento na igreja. Que é o que nós chamamos de quando a pessoa morre em fama de santidade, depois é considerada serva de Deus, depois é beatificada, até ser considerada santa, o processo de canonização. E o Beato Mariano é beato porque já percorreu parte desse caminho, vamos assim dizer, processual e canônico dentro da Igreja. E como que hoje se encontra? Como que foi isso, Frei Eliseu? Como que aconteceu para o Beato Mariano se tornar Beato? E como está a situação hoje? Bom, pois eh, voltamos ao anterior. Viveu com coerência seu ser cristão. Então ele deixou esse rastro entre as pessoas com as quais convivia. Certamente convencia sua vivência. Assim morreu este homem. Aconteceu que após não muitos anos, La, en el colegio agustiniano de San José San José del Río Preto eh, tuvieron una una salida eh, un paseo las crianzas y fueron la, a un lugar llamado Barra Bonita lindo por cierto, unas esclusas un lugar muy bonito para pasear de barco y la pues eh, entre otros eh, este menino que es el objeto digamos de este milagre llamado Juan paulo Poloto tenía unos seis años, iba Damao Damai estaba esperando o barco, de repente vio que el barco estaba llegando y él se soltó Damaya y salió corriendo. Y ahí veía un camión y atropeló él. De hecho, pues sí, cráneo machucado o ollo medio saído, o sea, una situación realmente crítica y no daban nada, digamos, por su vida. A familia de él toda era médicos. Los conocían bien a Gravidalle. Comunican a Rio Preto, que entonces estaba en tal... Luis Miguel Cuadrado estaba de, de, de director de colegio y comunicó esta un tal Abelardo, que fue quien llevó estas crianzas a este paseo. Todos comenzaron así, por iniciativa también de do director, Padre Luis Miguel, a rezar. Y vamos a rezar, oh Padre Mariano, el que amó tanto a las crianzas, el que viveo con profundidad su ser cristal. Y comenzaron, no Colegio a las crianzas, y él, a rezar. Bueno, abreviando, esta crianza fue internada eh, en estado crítico, no se veía posibilidad, digamos, de desairadiante, mas esta fe, esta devoción, esta profundidad, digamos, de la fe de las crianzas y los pares que rezaron, fez con que este menino, en poco más de 15 días, estuviese fuera de hospital, sin cicatriz alguna y haciendo vida totalmente normal lógicamente fue un auténtico milagro, no tenía explicación científica. ¿no? Y todo esto eh, elevó, se presentó este caso, digamos, en Goma, y comenzaron a estudiar este proceso, esta situación, y ya fueron aprobadas las virtudes, digamos, de este hombre, ¿no? El primer paso, eh, virtudes humanas, cristas, para poder seguir adelante ese proceso. Y ese proceso siguió adelante, fueron aprobadas, y ya en el 2006, Vello a beatificación, ¿eh? milagre probado, virtudes humanas cristas aprobadas, y vello entonces esta beatificación, que fue entonces o 5 de noviembre de 2006. Y desde ahí, pues, Allende sigue trabajando ¿eh? este proceso, y en este caso ahora soy yo vicepostulador de la orden aquí en Brasil, y te tiene varios casos, no varios casos de milagres. Ahora estoy con dos en concreto que pues a vida no sé si el padre Mariano se está especializando con perdón en accidentes craneales. ¿eh? Más tenemos un señor cayó, quebró a cabeza, perdió masa encefálica, con nervio óptico cortado. Toda familia comenzaron a rezar, no sabían a quién. Comenzaron una inspiración divina, que tiene que ser un beato de San Pablo. Comenzaron a estudiar los beatos y toparon con el Padre Mariano, cuyo milagre tenía sido curar esta crianza que tenía quebrado la cabeza. Y falaron, este es nuestro beato. Y rezaron, un poco, con mucha devoción. Bueno, esta persona salió adelante, tiene todas las facultades cognitivas perfectamente, cortado el nervio óptico, él enxerga perfectamente, eso no tiene explicación y además encefálica no afecta para nada a su vida entonces estamos ahí eh? a situación es que precisamos ciertamente eh, testimonios y laudos médicos de las personas que atendieron él y ahí es donde está un poco atrave en este momento eh? porque es eh, costoso es eh, mucha dificultad y es reunir toda esa documentación más estamos ahí y tengo otro caso también también de san josé de río preto eh? de otro señor que también pues tuvo una situación eh, craneal también y de abozo voz y a garganta y todo desahuciado. Ningún ya daba nada por su vida y la familia comenzó a rezar o Beato Mariano. En una noche chuvosa de tormenta fueron algunos familiares peregrinando desde de José hasta Ingeniero semit donde él moró. Y pidiendo a santo, pidiendo a beato que realmente pudiese proteger, salvar a su familia. Voltaron. Bueno, esa persona hoy está perfectamente. Palabra nunca más va a poder hablar, además es cantor. Es ¿eh? cantor y todo, y toca instrumentos. Y dice, nunca más va a voltar a cantar. Canta perfectamente, continúa haciendo su vida, y eso sí, convencido que el padre Mariano fez para él ese, ese milagre. Y e ahora estamos en esa situación, yo estoy mucho en contacto con mi postulador en Roma, enviando todos estos datos, él ve que todos estos son signos realmente de milagros, entonces tenemos que seguir buscando documentación. mas si Dios quisiera, ¿eh? vamos a esperar otro milagro más del Padre Mariano que facilite esas situaciones y ya sería santo. Es interesante para sabermos, ¿no es, Freis, que la iglesia es bastante rigurosa en los procesos? Para poder declarar a santidade e o poder intercessor de uma pessoa. E então, isso, como o senhor estava nos explicando, é a custas de documentação legítima, de laudos médicos, de exames que mostram o antes e o depois, radiografias, tomografias e tantos outros exames que de fato comprova que houve um milagre e que faz a situação se tornar irreversível. Que, por exemplo, a pessoa, no caso que o senhor estava falando, deste que está sendo estudado agora, do interior aqui de São Paulo, então, para mostrar que teve uma situação que colocou a pessoa em risco de morte, essa situação foi inexplicavelmente solucionada, resolvida, curada, e que não resta qualquer dúvida ou qualquer chance, inclusive, de regredir a um estágio anterior daquela doença, porque assim a igreja de fato percebe que houve um milagre. Isso é a partir de comprovações científicas, além evidentemente dos testemunhos de todas as pessoas que viveram com o, a, a pessoa que recebeu o milagre, essas situações, né? Então por isso que acaba sendo um processo que demora um pouco, mas com certeza nos mostra que de fato o Beato Mariano é um homem santo e que pode interceder por nós e todos nós vamos rezar pedindo a intercessão do beato Mariano. E outra coisa que é bastante importante, vocês que nos acompanham, saber é que havendo algum milagre, recebendo alguma graça, comunique, comuniquem-se conosco, comunique a ordem de Santo Agostinho e o Frei Eliseu como responsável aqui no Brasil, vai fazendo esses registros, compondo a documentação necessária para apresentar a Roma, para que o processo continue tendo seu andamento, não é isso, Frei? Exacto, yo creo que cada vez hay más sensibilidad y más simpatía, digamos, pelo Padre Mariano, y las personas van conociendo cada vez a más. Y ahora me están llegando también varios milagres, o al menos así assim consideran las personas, más acontecidas antes de la beatificación. Todos esos pueden ser milagres, mas no nos serven como milagro para canonización. O milagre que debe producirse será após la beatificación. Entonces, todos los anteriores se pueden considerar milagres, mas no sirven para el proceso de canonización. Y están llegando varios, que igual estaban silenciosos, nunca tenían falado, y ahora ven a, a decir, padres, que con nosotros Nunca teníamos falado. mas todo bueno, la gente comprueba las cosas, mas no sirve para canonización. Mas en momento actual, no solamente estos dos, tenemos más, más casos. realmente se está mostrando ser milagres. Temos que correr detrás para que sejam manifestos e aprovados. E o senhor Frei Paulo, como é saber que o senhor morou, viveu em comunidade, dividiu casa, almoçou, jantou, rezou com um homem santo que hoje está lá no céu intercedendo. Pois... E outra coisa, uma curiosidade, eu queria saber, o senhor que foi co-irmão de comunidade do Beato Mariano. Consegue algum caminho mais curto com ele pela amizade para conseguir algum milagre? A gente pede, né? A gente realmente pede, mas depende né? Aí do, da vontade de Deus. De... Não tem privilégios, né? Tem privilégios, Não tem privilégios. É claro, a vida de então, santidade é justamente essa. Pois então, diga-nos um pouco sobre isso. Eu só apenas queria dizer como foi como foi a doença, como foi o sofrimento que ele aguanto com toda com toda a paciência, já que era eh, realmente um câncer eh, da, da do pâncreas, o mais doloroso, né? Então a gente ele chegou no primeiro dia que, que a gente sentiu que era algo grave, ele chegou das oficinas eh, de tarde ele passa pelo pelo pátio aquele do colégio antes de subir aquela escada eh, ele sentou ali um pouquinho e falou nossa eu parece que tenho um gato aqui que me está com as unhas assim é, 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 é. Hey, eh, como razón. si el gato estuviese dentro con las suas uñas raspando los intestinos del heno y ahí entonces realmente allá cayó enfermo eh, fue en un hospital y era el cáncer ya se había extendido totalmente ¿no? eh, fue internado en un hospital de cáncer ¿no? E foi na Semana Santa. Né? E o, o cardeal, Dom Paulo Evaristo, depois da missa da Quinta-feira Santa, foi no hospital e deu um som dos enfermos né, para o Padre Mariano. Então, é, naqueles. De, demorou mais dois dias, então já chegou o falecimento. Né? E, e quando estava ali no hospital, pues, o pessoal que visitava, quería realmente y si alguien cortaron a piecinios de la battina que le tenía porque perceberon que era realmente estaban diante de, de un, algo de especial, de un santo. ¿eh? Entonces, fue... Esos son los últimos... A gente, yo fiz varias veces a barba, ¿eh? arreglé un poquito de cabello ¿eh? y en la hora de fallecer, eh, yo no estaba allí. É, mas uh, foi assim tranquila e sereno, a apesar de toda essa dor que ele tinha. Muito obrigado. Quero agradecer muito ao senhor Frei Paulo, muito ao senhor Frei Eliseu, por terem participado conosco deste programa e nos ajudado a conhecer um pouquinho melhor a vida e a santidade do nosso querido Beato Mariano. Muito obrigado pela presença dos senhores. Todos nós vamos continuar rezando e pedindo a intercessão do Beato para que alcancemos muitas graças e para que ele venha também a ser canonizado. E agora nós vamos ouvir o hino ao Beato Mariano. Vamos ouvir o hino do Beato e assistir um lindo clipe. E entre poucos minutos, nós retornamos com um outro convidado muito especial, o Frei Everton, que é pároco da paróquia de Santo Agostinho. Na cidade de São Paulo, mensageiro do amor e da caridade, amigo dos pobres, fiel.

Isso. Estamos de volta com o nosso programa, depois desta lindíssima música acompanhada deste lindo clipe a respeito da vida do nosso querido beato Padre Mariano de La Mata. E vocês viram que ali no clipe aparece uma igreja bastante bonita, uma igreja já centenária que é a paróquia de Santo Agostinho. Paróquia que hoje nós temos o prazer de receber entre nós o Frei Everton que é o pároco da paróquia Santo Agostinho, em São Paulo. Seja muito bem-vindo, Frei. Muito obrigado, Frei Maciel. É realmente uma alegria estarmos aqui juntos para falar deste beato, né, o Padre Mariano, tão querido entre todos nós. Gostaria que o senhor se apresentasse um pouco, falasse um pouquinho sobre a sua vocação e contasse até esse momento em que o senhor chega em São Paulo, para ser o pároco da paróquia de Santo Agostinho. Sim, eu sou natural do Nordeste, né? de Pernambuco. Ali, na minha paróquia, Nossa Senhora da Conceição, eu já desenvolvia algumas atividades né? na paróquia, com um grupo de jovens, Legião de Maria. Né? Então, eu tinha uma vivência comunitária. Até que, uma certa vez, um padre amigo me convidou a ser padre, né? e aí a gente foi conversando, né, a gente foi é, já fazendo um processo de discernimento vocacional, né? até então que eu conheci os agostinianos, né? por um amigo também né? que conhecia a ordem agostiniana e me apresentou então a província, né, até então não éramos província ainda, né, éramos federação e gostei do nosso carisma, né? Gostei então do fato de viver juntos em comunidade, né? Santo Agostinho ressalta muito isso. Isso é um ponto muito forte para todos nós vivermos unidos, né? Sendo uma só alma e um só coração, né? Em uma só, em uma casa, em uma comunidade, né? E ajudando né um ao outro, né? Através de uma espiritualidade que nos ajuda a sermos melhores, nos ajuda a ter né, uma vivência cristã profunda através do ideal agostiniano, é claro, primeiramente do Evangelho de Deus. Em São Paulo, sim, né, cheguei em São Paulo é, para estudar a teologia, a primeira filosofia, concluí em Curitiba. Né, depois voltei para São Paulo e aí concluí, né, iniciei, concluí a teologia quando me ordenei padre. Né, então fui convidado pelo nosso superior provincial, o Frei Maurício, a então ser pároco, co né, da paróquia de Santo Agostinho né, e veio junto aí essa responsabilidade né, de desenvolver um trabalho ali, um trabalho pastoral no mesmo ambiente, no mesmo lugar. Onde vivia o nosso querido Beato Mariano della Mata. Então, aí a gente encontra muitas histórias bonitas, muitos testemunhos, muitas pessoas né, que falam como era a vivência, né, como era estar com o Beato Mariano della Mata no cotidiano da vida. Que ótimo, Frei. Realmente é um lugar privilegiado por ser uma igreja histórica tão importante para a nossa ordem aqui no Brasil, e sobretudo porque é também nesta igreja que não apenas o beato viveu parte da sua vida dedicando-se ao povo de Deus ali, mas também porque agora é o lugar onde abriga as relíquias do beato Mariano. Ali foi construído um bonito altar onde repousa todas as relíquias do beato Mariano e as pessoas acorrem para a devoção. Como que tem sido a vivência devocional e como as pessoas ficam ao se depararem ali com aquele altar contendo todas as relíquias do beato? Quais são os sentimentos, quais são as sensações, quais são as histórias que acontecem por ali, Frei o sentimento é de muita alegria, né? Porque nós encontramos pessoas em nossa paróquia que realmente conviveram com o Beato, né? Então essas pessoas elas acabam sendo muito próximas a nós não é? e elas estão sempre ali rezando não é? diante, diante das, das relíquias, né? E nos chama a atenção é esta proximidade é? do Beato Mariano conosco, faz 40 anos apenas que ele morreu, não né? E deixou, então, muitas sementes, né? A gente pode dizer. Né? Então, vez ou outra tem gente entrando, tem, tem gente, me procurando para conversar um pouco sobre o beato Mariano, e diz padre, não né? Que coisa boa, né? Ele é um quase já santo, não né? Eu conversava com o beato Mariano, ele ia lá em casa, almoçava conosco, era realmente alguém diferente, né? Alguém, né? Que apresentava as virtudes do Evangelho, não é? A humildade, a benevolência, não é? O serviço, o amor, né? Para com as coisas de Deus, a Nossa Senhora também. Então assim a gente encontra histórias, não é assim, bonitas da vivência do Beato, né? E um rastro, assim, de santidade, não é? Que faz com que as pessoas tenham fé. Mais em Deus, né? através da intercessão do Beato. Então, na Paróquia, a gente realiza né, toda quarta-feira ao meio-dia a missa em honra ao Beato Mariano Della Mata, a gente faz uma novena também, né? a gente incentiva né, as pessoas, os fiéis, a realmente confiarem né, nesta intercessão, porque através dela, é né, claro. Pode haver a conversão do nosso coração. Né? Através da vida do Beato, através de sua história, nós também podemos traçar o nosso caminho, a nossa história rumo não é, à vida eterna, ao encontro com o Senhor. Então, a paróquia é, sim, bastante procurada. A gente recebe e-mails né, pedindo relíquia, né, e a gente envia também né, relíquias, e as pessoas. Graças a Deus tem frequentado, né, o templo, tem frequentado a igreja para rezar, né, para pedir a Deus, né, que mande do alto todas as bênçãos, né, através das mãos do Beato Mariano Della Mata. Frei, o Beato Mariano teve uma grande dedicação aos doentes, porque inclusive, dentro da realidade ali onde o senhor é pároco, existem muitos hospitais, não é verdade? É uma, uma zona de São Paulo com muitos e importantes hospitais. E as pessoas que estão ali, os seus familiares, as pessoas que estão doentes, elas costumam frequentar a igreja sabendo da presença das relíquias do Beato? Sim, com certeza. Elas frequentam, não é, pensando, lembrando não é, que o Beato Mariano também fazia este papel de visitar os hospitais ali ao redor, principalmente o Hospital do Câncer e o Hospital Municipal que fica bem pertinho da nossa paróquia, né? E eles vão visitar, né? E a gente apresenta né, a vida do Beato Mariano, e a gente fala também que ele é conhecido por ser protetor não só das crianças e dos pobres, mas dos enfermos. Né? Então, na celebração da missa que a gente faz em honra ao Beato, a gente também dá uma benção especial, né, pedindo pela saúde de todos. Né, e sempre aparecem algumas pessoas que vêm desses hospitais né, pedir não é, a cura, pedir. A benção de Deus né, através do de Beato Mariano Della Mata. Então, é realmente assim uma alegria, né, porque eu visito né, os mesmos hospitais onde o Beato Mariano visitava, né, levava Deus através da unção dos enfermos, né, e é sempre muito bom. Então, quando eu vou, eu levo um santinho do Beato Mariano, levo uma medalhinha, nós rezamos juntos com os enfermos, né, e assim é uma forma também né, de propagar né, a vida. Né, e o testemunho de santidade do Beato Mariano della Mata. então quando a gente apresenta a história as pessoas né, elas ficam contentes de saberem né, que tem alguém também como nós né porque o santo ele é também humano não é claro com traços divinos não é de virtudes muito forte Claro mas que é, é carne e osso como a gente né e aí, então, isso faz a gente pensar que a gente pode ser santo, né? Isso faz a gente pensar que a gente pode também ter este ideal de santidade, né? E alcançar o reino do, de Deus, né? o reino dos céus. E o Senhor sendo pároco, onde o próprio Beato foi pároco, como que a vida dele inspira a vida do Senhor e pode inspirar a nossa vida também? nesse caminho para a santidade, aumenta a responsabilidade, né? Aumenta a responsabilidade porque o Beato Mariano, ele se tornou popular justamente pela proximidade das pessoas, não é? Então, ou seja, proximidade também de nós agostinianos. Então, na nossa paróquia a gente procura sermos próximos às pessoas, não é? Buscando da fonte aí que é Jesus Cristo e o Beato Mariano, né? Então a gente começa a, a compreender que aquilo que o Beato Mariano fazia, né? sentindo o calor humano das pessoas, é realmente faz com que as pessoas se sintam também mais próximas do coração de Deus, né? E elas possam também trilhar, fazer o seu caminho de santidade, olhando, não é, para a vida do Beato olhando, olhando, né, para o seu jeito de ser, né? O Beato era uma pessoa alegre, né? O Beato Mariano era uma pessoa, assim, que inspirava a paz, né? Que motivava as pessoas a rezar, não é? Que conversava com as pessoas, não é? E testemunhava o próprio Cristo, não é? Vivo, ressuscitado, não é? Isso faz com que as pessoas tenham esperança, não é? De que muitos fatos de sua vida né, sejam avaliados ou é, é, vistos do ponto de vista de jesus cristo né? então a vida do beato ela é uma vida que inspira outras vidas não é vidas santas não é isto é muito bonito então é realmente uma honra é né, trabalhar ali na paróquia de santo agostinho desenvolver uma atividade pastoral porque a gente tem ali um forte testemunho. Né? A gente tem ali a vida do Beato, ali na igreja, né? na redondeza, onde as pessoas conhecem e buscam também este apoio espiritual. Muito obrigado. Mas, Frei, e para as pessoas que são da cidade de São Paulo, da capital paulistana, e outras pessoas que queiram vir de fora, como chegam a esse lugar tão abençoado que é a paróquia de Santo Agostinho? Sim, sim, sim. Ali nós temos o metrô Vergueiro, né? que é muito próximo da paróquia. A paróquia é situada ao lado do metrô Vergueiro, é? Né? isso facilita o acesso. Né? Tanto é que vem pessoas de fora né? para visitar a paróquia, porque ouviu falar da história do Beato Mariano de La Mata. Né? Então eu atendo ali no dia a dia essas pessoas, não é? com histórias de milagres, né, de curas também. A gente faz os devidos encaminhamentos, né, para que é, este processo né, seja reconhecido, porque nós queremos que ele seja, é claro, santo, não é? Então a gente ali tem é, facilitado o acesso às pessoas, não é? Então a gente envia muitas vezes pelo pelos correios o um material, uma novena, não é? Envia também as relíquias. Então, a gente tem procurado facilitar não é esta busca não é, pela devoção, não é, criar, aumentar, eu diria, esta devoção. Não é? E o nosso cardeal, não é, Dom Odilo, também tem muito carinho não é, pelo Beato. Não é? o, o nome do Beato está presente ali na oração do sino, do arquidiocesano, é? para a gente é, é muito bom. É muito bom poder contar com este apoio não é, da igreja. É, universal, da nossa arquidiocese, né, porque foi alguém importante, foi e é importante porque através dele ainda muitos corações são transformados, né? então as pessoas chegam na paróquia né, e vai ali diretamente né, onde estão as relíquias ali naquela urna, rezam fazem a sua oração né, e testemunham né, e procuram, né, e o padre diz, olha Frei é real né eu, eu falei né ao Beato Mariano Della Mata, Della Mata pedi a Deus né, e fui ouvido né, e volta para agradecer né então assim temos muitos relatos né, de, de histórias né, e vidas que são transformadas né, através né, das virtudes que o Beato Mariano deixou isso é fundamental né, porque também anima a nossa vocação a vida religiosa, né? Nós né, cuidamos dessa devoção do Beato Mariano Della Mata, enriquece o nosso coração, não é? E faz com que a gente acredite que o nosso trabalho, né, não é em vão. Isso é importante, estimula, nos dá coragem também, né, e no dia a dia. Sem dúvida, muito obrigado, Frei. Então, você que quiser visitar as relíquias do Padre Beato Padre Mariano, Conhecer a paróquia de Santo Agostinho no bairro da Liberdade, em São Paulo, na Praça Santo Agostinho, que é exatamente do lado do metrô vergueiro, uma acessibilidade muito propícia para você ir fazer essa visita, a sua devoção e alcançar também do Beato as graças que você necessita. Frei. Eu quero agradecer muito ao Senhor pela presença. Eu acredito que, se aquelas pessoas que nos ouvem quiserem também escrever, entrar em contato, serão recebidas pelo Senhor, não é verdade? Com certeza. Você pode entrar em contato pelo meio né, da nossa paróquia, paróquia Santo arroba né Você pode ir até a nossa igreja, né, como o senhor bem falou, Frei Maciel. Praça Santo Agostinho 37, liberdade nos procurar, que estamos ali à disposição, né, para lhe ouvir, né, para ouvir o seu testemunho, né? E também falar um pouquinho sempre mais, né, da vida maravilhosa do nosso querido Padre Beato Padre Mariano Della Mata. Muito obrigado, Frei, e muito obrigado a todos vocês. Nós já estamos encerrando, Frei, este nosso programa de hoje. Agradeço ao senhor, agradeço as presenças do Frei Paulo e Frei Eliseu, que também estiveram aqui conosco, e, sobretudo, agradecer a vocês que nos acompanharam neste programa e convidá-los para continuarem conosco para os próximos programas celebrativos dos 10 anos de nossa província agostiniana no Brasil. Programa Coração Agostiniano. Muito obrigado a todos vocês e até a próxima.